Tudo bem, gente? Bom dia, pessoal! Ou boa tarde, ou boa noite, né? Gente, por favor, eu preciso que quem não entrou no nosso curso, entra lá e dê o seu voto. Me ajude a escolher as modalidades do próximo bimestre, tá bom? A dança já é um conteúdo certo. Agora preciso que vocês me ajudem. Cross Kids, ou circo, ou as três. Entra lá e dá o seu voto. Esse videozinho é um videozinho de spoiler já do nosso próximo bimestre, pessoal. Eu preciso então que você chame alguém que está aí com você para tentar te acompanhar também, porque a dança vai ser louca. Tá preparado? Bora dançar? Vou soltar o som, hein, DJ?